canal. Chegamos à sétima aula do nosso curso de colorimetria, quarto grau. Na sétima aula, nós vamos abordar o tema shampoos realçadores. Já aconteceu com você de você fazer umas mechas, principalmente quem está iniciando a profissão, e às vezes não orientar a sua cliente quais produtos que ela deve usar em casa e ela voltar dizendo que o cabelo dela começou a amarelar? É um problema que muitos profissionais no dia a dia têm e às vezes ele não sabe identificar qual que é o problema. Não sabe identificar o porquê que aquele cabelo amarelou. Às vezes fez corretamente as mechas dentro do salão, o cabelo ficou lindo, maravilhoso, e passou-se um tempo, o cabelo, a cliente volta para o salão dizendo que o cabelo está amarelo e não está a cor que ela tinha pedido para o profissional. Vamos entender um pouquinho o porquê através dos nossos shampoos? Vamos lá, pessoal? Vamos à aula de hoje, então. Shampoos realçadores. O que que tem a ver shampoo com o que eu falei no início do vídeo? Tudo a ver. Não basta você só aprender a descobrir o que é um fundo de clareamento. Mais uma vez, principalmente para quem está iniciando a carreira, para quem está no início da profissão, que às vezes está aprendendo a descobrir o que é fundo de clareamento, aprendendo como tonalizar, mas faz corretamente o processo e logo depois a cliente volta dizendo que esse cabelo amarelou. Então vamos lá, eu separei alguma linha que eu trabalho no meu salão que tem tudo a ver com o que nós vamos falar hoje. Por exemplo, quando eu faço mechas no cabelo de uma cliente, o que que eu tenho que indicar para ela no dia? Após uma química, uma reconstrução capilar. Eu separei aqui dois desenhos que eu fiz, um de um cabelo danificado com as cutículas abertas, que com certeza pode ter passado por um processo de química, e um outro com a cutícula fechada, que pode ter acontecido duas coisas. Ou ele nunca foi passado por um processo químico, ou ele realmente passou por esse processo químico, mas foi passado por um tratamento pós-química também. Então vamos lá, o primeiro aqui, eu separei esse, e eu quero explicar para vocês que através desse shampoo vocês vão conseguir identificar algumas características importantes nele. Por exemplo, a viscosidade do shampoo. Quando você tem um shampoo no teu salão que ele é para tratamento, você vai conseguir identificar nele que se ele é um produto com uma viscosidade mais grossa ou se ele é mais líquido. Se você tem um tratamento, né, você comprou esse tratamento e ele garante para você que é uma pós-química, uma reconstrução, é importante você observar justamente a viscosidade desse shampoo. Por quê? Quanto mais um shampoo viscoso, mais cremoso, mais condensado, maior nutriente dentro dele. A Aegis, então, significa que os shampoos também têm nutriente? Sim! Agora, outro prato principal. Vou mostrar para vocês aqui a linha dos nossos pH. Tá? Sabemos que o 7 é neutro e aí nós temos os alcalinos e os ácidos com mais maior acidez. Quando a gente fala sobre shampoo, nós temos que nos preocupar muito com isso. Qual que é o pH desse cabelo e desse shampoo? E aí as pessoas me perguntam, como identificar um pH no shampoo? A maior e melhor identificação é você comprar produtos que já venha nele mostrando qual é o pH. Porque muitas vezes você não vai conseguir identificar um pH de um shampoo somente pela viscosidade dele ou até mesmo porque o vendedor disse para você que é X ou Y.
Nesse caso, linha de tratamento, ele vai ter um pH em torno de 4 a 4,5 no máximo. Então significa que ele vai tratar esse cabelo já desde o início da lavada, retirando os resíduos de química, nutrindo esse fio de cabelo e ao mesmo tempo ajudando para facilitar na hora do condicionamento o fechamento de cutícula. E ao passo que você vai aplicando o shampoo, ele estando com as cutículas abertas, o nutriente que já está dentro desse shampoo, ele vai penetrar através dessas cutículas abertas. E quando você for fazer todo o passo de nutrição, de hidratação, de reconstrução, o nutriente continua. O fechamento da cutícula é perfeito porque você vai condicionar esse cabelo para que ele há possibilidade do fechamento da cutícula, então você vai ter um tratamento melhor. Eu tenho outro aqui que é os mais usados em salões de beleza, que são chamados shampoos pH violeta. Eu até trouxe aqui um algodão para vocês verem que aqui, digamos que nós temos um fio de cabelo que ele foi descolorido. Quando você coloca esse produto, que é o nosso shampoo pH violeta, tem vários, tem o silver, tem vários outros aí, violeta, vocês vão perceber que ele vai penetrar nesse fio de cabelo. Ok, ele penetrou também nesse fio de cabelo os pigmentos violetas? Sim, perfeito. E se você simplesmente fez o tratamento com o shampoo pH violeta, ok, mas você não fez o tratamento correto, o que vai acontecer é que, ao passo que a tua cliente continuar lavando o cabelo dela em casa, esse pH violeta ou esse silver, que seja na cor violeta, ele vai simplesmente saindo, porque a cutícula está aberta. E a cutícula estando aberta, é natural que o fio de cabelo vai perdendo o pigmento. Mas peraí, no início do vídeo eu falei para vocês que a cliente voltou no salão e disse que o cabelo dela estava amarelando. Então isso significa que você aplicou o silver, aplicou o pH violeta, aplicou de repente também o teu tonalizante. Ela foi para casa, lavou algumas vezes, saiu o pigmento e ficou o quê? Um fio de cabelo propício para receber outro tipo de pigmento. E se por acaso a tua cliente em casa esteja usando algum tipo de shampoo que contém algum tipo de pigmento nele? Por exemplo, alguns shampoos têm colorações amareladas. Isso também pode ser um fator principal de alguns cabelos vir amarelar, como também de ter na água que ela toma um banho, que ela lava o cabelo, na piscina que ela entra, nós já sabemos disso, na água do mar. É claro que, lembrando que se você não conseguir chegar em um fundo de clareamento perfeito para você deixar esse cabelo uma cor específica que ela deseja, quando esse cabelo também começar a desbotar, ele vai revelar um fundo dourado, que seria o fundo de pigmento natural do cabelo dela. Mas nós estamos falando exatamente sobre o shampoo. Lembrando que nós temos também os nossos chamados shampoos anti-resíduo. Que muitas vezes você fala assim, ah, eu vou aplicar um shampoo anti-resíduo na minha cliente, porque eu preciso retirar os resíduos de química. Pessoal, shampoo anti-resíduo, ele não foi feito para retirar a química que foi colocado nele ali, como relaxamento ou como o próprio pó descolorante como o X. Retirar resíduos como oleosidade, alguns resíduos como poeira, fumaça, cloro, maresia e esse tipo de resíduos que no dia a dia vai impregnando nesse fio de cabelo, correto? Então, se você tem uma cliente que passou por um processo químico no dia, não lave esse cabelo com o shampoo anti-resíduo. Eu tenho esse aqui, por exemplo, que ele está na altura de um 7.0, 7.5. Mas existem alguns tipos de shampoo anti-resíduos que ele chega a um 8, a um 9, que são usados para progressivas, para alguns produtos de alisamento no cabelo, que vai trabalhar também
ajudando a dilatar ali dentro do córtex, para entrar o produto da progressiva, para que ele realmente absorva nesse fio de cabelo e ele tenha uma resistência maior. Mais uma vez, nós temos os chamados também shampoo tonificantes, que ele tem ali a proporção de um pH ótimo para um fio de cabelo. Esse, por exemplo, ele é um 5.5, que ele vai ajudar a tratar esse cabelo também, e você vai continuar fazendo ali o processo do tratamento, que seja uma reconstrução no dia que você fez as mechas no cabelo do teu cliente, ok? Esse shampoo, mais uma vez, lembrando que ele precisa ter o quê? A viscosidade correta. Aí você pega um shampoo como esse, por exemplo, que ele é um shampoo tonificante e ele é um shampoo purificante. E dentro desse shampoo você vai perceber, principalmente nessa marca aqui, que ele tem uma coloração esverdeada. Essa coloração esverdeada, ele pode passar também para o fio de cabelo. Então, pode acontecer de esse pigmento esverdeado vir penetrar nesse fio de cabelo e ter o problema desse cabelo vir também criar um pigmento indesejável para essa cliente. Portanto, a aula de hoje é que você se conscientize de quais tipos de shampoo que você deve usar. Os shampoos indicados são shampoos neutros, que ele tem uma cor neutra, tá? Que ele seja com uma viscosidade bem intensa. Quanto mais intenso essa viscosidade, mais nutriente vai ter dentro desse shampoo, ok? E que ele tenha o pH correto, dentro de 4 a 5,5. Mas para aí, José, o pH que você mostrou ali, o neutro, não seria o 7? Sim, mas o pH para o nosso cabelo, pessoal, o mais indicado é entre 4 e 5,5 no máximo, ok? Então assim, quando você for comprar shampoo para você, ou quando você estiver indicando para a tua cliente, tenha a consciência de explicar para ela que ela pode sim comprar uma linha específica de home care aonde ela quiser. Se ela quiser comprar no teu salão, ótimo, melhor ainda, que você está agregando valores para o teu trabalho. Mas caso ela compre em outro lugar que não seja com você, dê a orientação correta sobre esses temas que eu falei para vocês hoje. Primeiro passo, um shampoo que tenha uma viscosidade mais cremosa, que vai dar continuidade ao tratamento em casa. Um shampoo que seja específico para um cabelo químico, pós-química, de preferência neutro de cor, de preferência o tratamento aonde ela vai usar em casa, o processo de manter esse cabelo com as cutículas fechadas. Se você tem um cabelo que passou por um processo químico e ele precisa manter essas cutículas aqui fechadas, é necessário que ela venha ter a consciência de que em casa também ela precisa ter esse tratamento. Pessoal, trouxe um outro shampoo aqui que também ele promete trabalhar no fio de cabelo. E aqui ele diz que é um shampoo detox, correto? Quando eu trabalho um shampoo que ele tem ali a possibilidade de trabalhar a desintoxicação do fio de cabelo, ele é muito mais um shampoo para tratamento no couro cabeludo do que na haste do fio. Então, um produto como esse, ele já vem especificando nele que o tratamento começa no couro cabeludo, ok? Quando você faz um detox na tua cliente, uma desintoxicação, tem várias marcas aí vendendo esse kit, esse produto dizendo sobre o detox, quando você faz ele, ele vai fazer o balanceamento da oleosidade que se encontra dentro do buco capilar, tá? E da oleosidade que se encontra no couro cabeludo. Ele vai trabalhar o equilíbrio entre as glândulas sudoríparas, tá? E as glândulas sebáceas. As glândulas sebáceas são as glândulas que trabalham a oleosidade. As glândulas sudoríparas são aquelas que produzem o suor. Então, ele trabalhando o equilíbrio, limpando esse couro cabeludo, ele vai o quê? Desintoxicar, trabalhando uma oleosidade muito mais propícia para
o equilíbrio do pH do fio de cabelo e o tratamento será um tratamento coerente ao que é no dia a dia do teu salão. Porém, fazer um detox no teu salão requer que você também fale para o teu cliente que não basta só fazer um detox, que é importante também reposição de nutrientes. Se essa linha de detox, ela promete reposição de nutrientes como aminoácido, queratina, lipídios, ok, mas se não, é bom você orientar para o cliente. Então, nós temos aqui uma gama de shampoos, tá, que vai te ajudar no dia a dia. Lembrando que os nossos shampoos com pigmentos violetas, é importante usar no salão? É. Você é obrigatório usar? Não. Se você chegou na cor que você deseja, ok. Mas indicar um shampoo violeta, como eu tenho visto muitos profissionais fazer, para que retire o amarelo do cabelo, gente, isso não vai acontecer. Simplesmente porque o pigmento dourado já está impregnado dentro desse fio de cabelo. Se ele está impregnado aqui dentro desse fio de cabelo, pessoal, é só fazendo limpeza, como shampoozada. Aí sim, você pode usar conscientemente dentro do teu salão o chamado shampoo anti-resíduo, que vai ajudar a retirar esses resíduos, tá? Que acabou acontecendo de amarelar esse fio de cabelo. Portanto, pessoal, eu trouxe aqui uma gama de shampoo. Lembrando que esse, por exemplo, ele vem dentro dele dizendo que é, na descrição dele, tá? Que é um shampoo anti-resíduo. Porém, ele é um 5.5, ou seja, o pH dele é 5.5. Só que ele vem aqui embaixo dizendo proteção regeneradora. Então, se ele é um shampoo com proteção regeneradora e tem o pH 5.5, ele vai trabalhar uma limpeza equilibrada. Ele vai fazer a retirada de alguns resíduos equilibrado. Ele não vai ser tão agressivo quanto este que tem o pH 7.7. Porém, é importante entender que um shampoo com pH 7.7 acima, que seja 8, 9.0, que seja, ele cada vez mais ele vai agredir muito mais esse cabelo, deixando as cutículas abertas, como eu já falei. Lembrando que é interessante vocês se conscientizarem de que linhas de shampoo realçadoras estão aí à venda, como cores Marsala, cores vermelhas. Esses shampoos, ele vai o quê? Tonalizar esse cabelo, mas também lembrando que é temporário. Falar sobre o shampoo realçadores é mostrar para vocês que ele pode realçar temporariamente. E tem dentro dele os pigmentos, que são pigmentos que vão tonalizar esse cabelo temporariamente, deixar uma cor ali, certo? Uma cor violeta, neutralizando temporariamente a cor dourada, mas quando você começar a lavar, tua cliente começar a lavar esse cabelo, ele vai realçar a cor original que já estava nesse fio de cabelo. E os outros, porém, os chamados shampoo de resíduo, ele tem essas duas funções: para abertura de cutícula, certo? Que pode ser usado progressivas, alisamentos, etc. Mas não tem poder de nutrição. Lembrando que nós passamos pela colorimetria fácil, segundo grau, terceiro grau e agora vamos finalizar no próximo vídeo, colorimetria quarto grau. Agora, finalizando colorimetria quarto grau, eu vou fazer algo muito especial, mas vai ser somente para quem já assistiu todos os outros vídeos. Vai estar disponível para todo mundo? Vai! Mas eu tenho certeza que só vão realmente entender o que eu vou fazer nessa nova série quem assistiu ou quem assistirá os vídeos anteriores. Será colorimetria de aperfeiçoamento. Ou seja, nós vamos aperfeiçoar aqueles que já chegaram até aqui comigo. Então vai ser um aperfeiçoamento para colorimetrista. Então será colorimetria de aperfeiçoamento. Não perca a próxima série. Serão 8 vídeos também. 8 vídeos que nós iremos descomplicar a colorimetria. E vamos trazer para que você possa colocar isso em prática dentro do teu salão.
Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês que já me acompanham há bastante tempo. Você que assiste pela primeira vez, o meu muito obrigado também. Já clica aqui no joinha que você gostou. Você que assistiu esse vídeo até o final, eu quero que você escreva aí embaixo: eu assisti até o final. E aí eu vou entrar e vou comentar e vou deixar um link aonde você vai poder ganhar algo especial de mim. Mas só para quem assistiu até o final esse vídeo. Então eu não avisei no início, porque eu sei que poucas pessoas às vezes têm o hábito de assistir todo o vídeo. E quem assiste merece sim, porque o aprendizado não é por metade, não é por pequenas partes, é por completo. Mais uma vez, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tendo alguma dúvida sobre o que eu falei aqui, também deixe no comentário que eu vou estar respondendo para vocês. Aqui tem o link do nosso curso online, para que você possa clicar, participar, fazer a prova, receber o certificado. Aqui embaixo também vai estar na descrição o link para que vocês entrem lá. É muito simples, muito fácil e bem legal. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo.